Fala galera, beleza? Esse é o primeiro vídeo da série O MEU CACHORRO DE CAÇA E hoje nós vamos falar sobre o Beagle Que são ótimos companheiros e muito utilizados para caçar Se você ainda não é inscrito no nosso canal, então não perde tempo Se inscreve, ativa o sininho e deixe o seu like Sejam todos bem-vindos, esse é o canal Eu Não Sabia O Beagle é uma raça de cães de caça de pequeno e médio porte Popular no Brasil, essa raça é utilizada para diversos tipos de caça e hoje em dia são muito comuns como um cachorro de estimação. O Talbot era um cão predominante branco e lento, derivado do cão de Santo Humberto, que havia sido desenvolvido no século VIII. Em algum momento, os Talbots ingleses foram cruzados com galgos ingleses, dando-lhe mais velocidade. Há muito extinto, o Talbot provavelmente deu origem aos Sonters Hounds, que, por sua vez, é considerado um antepassado do moderno Beagle. O aspecto geral do Beagle se assemelha a um Fox Foxhound em miniatura, mas a cabeça é mais ampla e focinho mais curto. A expressão completamente diferente e as pernas mais curtas em proporção ao corpo. Eles têm geralmente entre 33 e 41 centímetros de altura na cernilha e pesam entre 8,2 e 16 quilos, com fêmeas ligeiramente menores que os machos em média. Os beagles foram desenvolvidos principalmente para a caça de lebres, mas hoje em dia é utilizado para diversos tipos de caças. Juntamente com o Blonde o beagle tem um dos melhores e mais desenvolvidos olfato entre os cães. E se por um lado ele tem um bom olfato, por outro lado fica a desejar na velocidade, sendo um cão mais lento, considerado como cão de caça de alcance. Geralmente os Bigos são difíceis de obedecer. Um dos motivos pelo qual o beagle é um ótimo cachorro de caça é porque ele é um cão muito opinioso. Ele é um tipo de cachorro que dá para ensinar um único tipo de caça. Vou dar um exemplo. Supondo que numa trilha na mata passou um tatu, uma paca, uma cutia, um rato do mato e um teu. Se, se ele for um cachorro de caça de paca, ele vai ignorar todos os outros cheiros e vai focar só na paca. Essa é uma das coisas que eu admiro no Beagle. Escreve aqui nos comentários o que você acha de melhor nesse cachorro. O Beagle é encontrado em todas as regiões do Brasil. E caso você queira adquirir um bom cão de caça, o beagle é uma ótima opção. Só lembrando que a sua inscrição e o seu like nos motiva a trazer mais conteúdos como esses. Então se você não é inscrito, já se inscreve e deixa o seu like. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Tamo junto, é nós e até a próxima.